E aí galera, beleza? Começando aqui mais um vídeo no meu canal. E mano, hoje eu vou buscar a Ana ouvindo aquela música Olha o Carro do Ovo. Nem eu sabia que essa música existia. Então, mano, vamos ver qual que vai ser a reação dela. Ela falou que vai ali no mercado, é perto da casa dela. E é aqui perto também, fica no máximo uns 3 quarteirão daqui. E eu falei pra ela, na hora que você estiver pronta aí, tiver comprado as coisas que você tem pra comprar, me manda mensagem e eu vou te buscar. E velho, hoje é aniversário dela, eu até comprei um presentinho ali, não é coisa cara, é coisa simples, né? Mas de bom coração, e eu acho que ela vai gostar muito. Então, sem mais enrolação, vou só esperar ela me mandar mensagem e vamos buscar ela com essa música, mano. Bora lá. Gente, ela acabou de me mandar mensagem, vamos lá buscar. E ela falou que o mercado tá lotado, mano. Você tá maluco, velho. Mas é isso daí, bora lá. Ganhei uma Kombi, herança do meu pai. Comprei ovo pra vender e tô no corre. É uma barra. Quem quer isso vendo, porque o meu carro é louco. Olha o carro do ovo, olha o carro. Nossa, mano, o mercado tá lotado, velho. Ainda bem que eu já nem tenho vergonha, mano. Ele passa vergonha em mim, depois ele dá presente. Uai, é? O que você acha que é? Não sei. Parece sapato. Será? Pode rasgar? Não, não pode rasgar. Mas não tem que rasgar. Não sei se você vai gostar. Ah, ele abriu a marca. Mas quem te ajudou? Sua mãe. Ah, eu sabia. Que era o que eu queria. Como é que você ia adivinhar? Gostou? Gostei. Mostra aqui. Como é que chama isso aí? O quê? Sandália. A marca? Sandália, rasteirinha, sei lá. Será que serve? Ah, tá da mesma cor da blusa. Eu acho que serve. Serve. Minha mãe foi junto, sei. Ou ela te deu a dica? Só? Foi junto. Deu certo? Deu. Acho que deu. Deu. Dá uma causada aqui dentro primeiro, né? Já deu. Você sabia dessa música? Não sabia, mas há muito tempo atrás. Eu nem sabia. Não tem país, os milhões não sabem. Olha o carro do ovo, olha o carro do ovo.
vida, né? Você acertou. Rapaziada, vou chegar lá em casa e já que nós volta. Então, é isso daí, rapaziada. Deu certo, mano. Busquei a Ana, ouvi na música. Olha o carro do ovo, velho. Tava muito lotado. E ele vendeu ovo no mercado, né? Eu pensei em levar uma cartela de ovo, vai que alguém queria. Ah. Já pensou, mano, sair com uma música vendendo ovo? Sabendo que vende ovo mesmo, né? Vendendo ovo na rua? Será que dá certo? Vai, quem sabe. É, vou falar pra Ana pegar uma cartela de ovo, não vai sair na rua, não, mas vendendo ovo. É isso daí, rapaziada. Quem sabe, né? Mais pra frente, nós não faz isso daí. Acho que fica legal, né? Legal? É. Aí você só tem uma cartela pra vender, e se chegar mais gente. É, uma cartela de ovo R$10, mas é barato. Então, é isso daí. Espero que vocês tenham curtido esse videozão. Se vocês curtiu, deixa muito seu like. E, mano, já começaram a mexer na S10, né? A instalação dela. Logo, logo, eu vou lá. Ou eu vou ligar pra eles, né? Pra eles fazerem um videozinho lá pra gente ver como que tá a montagem dela. Mas, se Deus quiser, logo, logo, ela tá pronta. Amor, já tem a sua caminhonete pronta? Aí você vai vender ovo de caminhonete. É claro, e todo mundo vai querer comprar. Vai. É diferente. Mano, já pensou a S10 pronta? Se nós já pronta com essa velha, imagina lá. Pega-me. Vai derrubar aquele mercado, mano. Então, é isso daí. Deixa o likezão, se inscreve no canal. Se não for inscrito, ativa o sininho de notificação pra não tá perdendo nenhum videozão. Tamo junto, é nóis e... até o próximo vídeo. Fui! Ah, e lembrando, hoje é aniversário da Ana. Não sei, né, que dia que vai sair esse vídeo, mas deixa os parabéns pra ela aí, porque você merece também, né, amor? Ela merece, mano. Tanto de coisa que ela passa nesse canal. Vergonha. Ela merece um parabéns. Vergonha? É o que eu mais passo. Não. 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 Fui!